Olá, vamos dar uma dica rápida sobre efeitos e sensações de acordo com o ângulo que você faz uma fotografia. Então, a Meire está lá para dar o clique e a Luísa vai ser nossa modelo. Então, confere as dicas aí. Quando você dá um clique de baixo para cima, você causa no seu personagem uma sensação de superioridade. Você deixa ele maior, mais imponente. Confere o resultado. Já quando você dá o clique na altura dos olhos, causa uma sensação de igualdade, ou seja, seu personagem não é nem superior nem inferior. Confere o resultado. Agora o clique de cima para baixo, que é o mais utilizado pela galera da selfie, causa uma sensação de diminuir o personagem. Como se ele fosse inferior. Poxa, Denis, mas por que a galera usa tanto então esse clique? Exatamente, ele diminui o personagem, dá uma afinada. E quem não quer ficar um pouquinho mais magro nas fotografias? Então tá aí, pessoal, mais uma dica. Espero que vocês tenham gostado. Continuem acompanhando nossos stories, nosso Instagram, que em breve tem mais dicas bacanas pra vocês, tá bom? Valeu! Tchau, tchau! Tchau, tchau.